Olá, tudo bem? Eu sou a professora Kaline, professora de História e Geografia, e hoje nós vamos dar continuidade ao assunto do nosso último vídeo, em que nós falamos para falar um pouco sobre as mudanças do século XIX na Europa. Nós começamos falando sobre a burguesia, né? Como se formou essa classe, a Revolução Francesa também um pouco, o sistema de monarquia da França como se dá, né? E aí, dando continuidade, nós vamos começar agora falando sobre a Segunda República Francesa, né? Que vai se iniciar quando o Felipe de Orleans, que era monarca francês, ele foge após uma revolta que fica conhecida como Primavera dos Povos, certo? Primavera dos Povos basicamente acontece quando, em 1848, nós temos os franceses se juntando para mudar a situação política e econômica do país, né? Colocando para fora o monarca que tinha antes. E isso vai fazer com que outras regiões também realizem revoltas, né? A partir de então. E essas várias revoltas que vão acontecer é que vão ficar conhecidas como Primavera dos Povos, né? Na Europa, certo? E aí nós vamos ter o início do que nós chamamos de Segunda República Francesa. Quando o Felipe II, o Felipe de Orleans, é deposto, certo? Basicamente, vai assumir ali um grupo de pessoas no poder, né? Que vão ser compostos pela alta burguesia, certo? Pela baixa burguesia e pelos socialistas. A alta burguesia vai ser ali um grupo que vai apoiar até uma monarquia, né? Uma monarquia constitucional, ou seja, que não tenha plenos poderes. E também a propriedade privada, principalmente. A baixa monarquia. A burguesia vai querer principalmente a instauração de uma república. E os socialistas vão estar bastante mais interessados em acabar com o processo de privatização, né? Implantar, assim, uma coletivização das terras, certo? O que acontece é que a alta burguesia, nesse momento, é quem vai mais dominar a política. Os socialistas, eles só vão ser aceitos nessa junta aí de governo porque eles vão estar à frente no processo da Revolução da Primavera dos Povos de 48, né? Portanto, eles acabam sendo aceitos, mas eles viram meio que empregados da alta burguesia, não estão ali liderando, né, as questões políticas, mas apenas vão estar servindo, né, para a realização de tarefas, quem realmente vai estar fazendo as decisões políticas. Nesse momento, então, esses operários que vão fazer parte do movimento socialista vão ter que lutar para garantir alguns dos seus direitos, né? Entre eles, né, o sufrágio masculino, ou seja, que o voto masculino fosse universal para todos, né? Também vão desejar a redução da carga horária de 12 para 10 horas, né? Nesse momento também vai haver a criação das oficinas nacionais, basicamente a criação de cooperativas que vão empregar esses operários, né? Vai estar vivendo um período de desemprego muito grande. E, como eu falei, são cooperativas, né? São coordenadas pelos próprios operários, né? O lucro é dividido entre eles. O problema das oficinas nacionais é que elas vão ser financiadas pelo governo e, com o tempo, elas param totalmente de dar o pouco lucro que davam, né? E começam a dar prejuízo para o governo francês, certo? Também vai ser criado nesse momento a Comissão de Luxemburgo, que vai ser responsável por sugerir leis que beneficiem os operários. E aí o que acontece é que esse governo provisório, ele era composto por pessoas que não estavam acostumadas a exercer cargos de administração, né? É um governo que vai ficar recluso na cidade de Paris, ou seja, tudo que acontecia nas outras regiões francesas não eram vistos e, na verdade, não eram dado importância, né, a essas coisas pelo governo, já que eles ficavam ali em um espaço bastante restrito em Paris. Então, nós vamos ter saques bastante recorrentes, já que temos problemas econômicos, pessoas passando fome, né? E eles não vão resolver essas questões. As próprias pessoas passando fome. Então a gente vai ter um governo que vai basicamente beneficiar a burguesia, né? Então os camponeses vão continuar passando necessidade nesse momento. A falta de feiras também, para que haja interação e o comércio, né? É outro problema que vai estar existindo.
Nesse momento vai haver uma eleição de deputados também, né, para que forme a Constituinte, né, ou seja, um grupo de pessoas que vão pensar na elaboração de uma Constituição, né. E a partir desse momento, esse grupo de pessoas que vai ser eleito são, em sua maioria, a alta burguesia. A baixa burguesia e os socialistas não vão somar nem 100 membros. E com isso vai se acabar com algumas poucas coisas que se tinham conseguido e que durou pouquíssimos meses, né? Como as oficinas nacionais e a Comissão de Luxemburgo, que beneficiava principalmente os operários. E assim o nível de desemprego vai subir bastante, né? Algo que já era alto, mas a gente tinha essa ajuda, a criação dessas organizações que ajudavam a controlar um pouco essa questão do desemprego. Nesse momento, vai se iniciar então a revolta que vai durar 4 dias, né? E o que é que a burguesia que vai estar no poder vai fazer para controlar essa revolta? Vai declarar como chefe do poder executivo o ministro da guerra francês, né? E ele vai juntar uma tropa composta pelo clero, por nobres e pela alta burguesia para lutar contra o povo, que vai estar reivindicando melhorias na condição de vida e mais acesso ao emprego nesse período. E ele acaba ganhando, né? E suprimindo essa revolta, em que a gente tem aí uma média de 1.500 pessoas mortas dos revoltados, e vamos ter muitos deles também sendo exilados na Argélia. E a partir desse momento, a gente vai ter a liberdade de imprensa, a liberdade de pensamento sendo suprimidos. Não vão poder mais rodar jornais, certo? Não vão poder mais serem realizadas reuniões públicas, grupos políticos, só vão poder existir aqueles que vão ser totalmente controlados, pelo governo. E aí, a gente vai ter a Constituinte, né, se fazendo, esse grupo de deputados, e uma Constituição ficando pronta em novembro de 48. E aí nós temos instituído um modelo de república presidencialista. E vamos ter dois candidatos concorrendo à presidência, né? Esse ministro do Exército, que eu já citei para vocês, que vai se tornar líder do poder executivo durante um período de tempo, né? Cavagnier, e também a gente vai ter Luiz Bonaparte. Luiz Bonaparte, ele vai ser sobrinho do Napoleão Bonaparte, né? Já vai ter carreira na política. E ele vai ser o mais votado e vai conseguir a presidência. Por quê? O Cavagnier, ele vai ser aquela pessoa que vai ter lutado contra o povo, contra as reivindicações do povo, vai ter exilado as pessoas. Então, a maior parte da população não vão querer que ele assuma o poder e a presidência. E aí, a gente tem um modelo de presidencialismo que vai durar durante 4 anos, de 48 a 52, né? Porque em 1851, final de 1851, na verdade, o Luiz Bonaparte dá um golpe, né? E instaura novamente, assim como fez o seu tio, um modelo, um sistema de império, né? E faz dele mesmo imperador, que a gente vai ter esse momento conhecido como 18 de Brumário de Luís Bonaparte, né? E uma referência ao golpe que o tio dele dá em 1799, né? Que é conhecido como 18 de Brumário. Está relacionado com a data, o mês e o dia em que o golpe é dado, né? Já que os franceses vão possuir um calendário diferente do calendário gregoriano que a gente conhece. Ele vai ficar no poder, então, desse período de final de 48 até 1870, quando ele é preso e assim é deposto, né? O Luiz Bonaparte, ele vai ter um desejo de dominação bem grande, então ele vai participar de várias guerras, né? E isso vai fazer com que o país, que já vem enfrentando várias crises ao longo dos anos, novamente tem problemas econômicos. Afinal de contas, para se realizar uma guerra, precisa de muito investimento de dinheiro, né? Mas ele também vai investir muito na parte do embelezamento, né? Paris vai criar grandes praças bonitas, né? Grandes ruas que a gente conhece hoje como Boulevard, né?
vai haver construção de canais, construção de ferrovias, que é, ele vai muito apoiar o processo de industrialização e do comércio. As ferrovias vão ser muito importantes, porque tanto para as pessoas se locomoverem, como também para escoar, ou seja, para que essas mercadorias sejam levadas de um lugar ao outro, né? Esse processo de embelezamento, inclusive da França, né, de crescimento da França nesse momento, vai ser muito copiado em vários lugares do mundo, inclusive no Brasil, num período que a gente vai chamar de Belle Époque, né? Em uma alusão a esse período de glamour, podemos dizer assim, de embelezamento da cidade. Mas ao mesmo tempo que ele fazia isso, as pessoas que não se encaixavam nesse padrão estético, né, de beleza, em que a cidade estava adquirindo, vão acabar sendo expulsas. As pessoas mais pobres vão ser retiradas à força desses locais, né? E serem colocadas em regiões de guetos, né? Podemos dizer que espécies de favela. Então, ele ainda não vai ser a pessoa, a liderança, que vai estender a mão para aqueles que são mais pobres. E por conta disso, que ao longo da história a gente não vai ter essas lideranças pensando mais nos mais pobres, que constantemente nós temos revoltas e uma instabilidade política muito grande na França ao longo do tempo, né? Como eu disse a vocês, ele vai entrar em várias guerras. Quando ele começa a entrar em guerras com países católicos, os próprios franceses, né, não vão gostar muito disso. Afinal de contas, a França vai ser um país majoritariamente católico. E aí, quando ele entra em guerra, basicamente com a Prússia, na região onde fica a Alemanha hoje, ele acaba sendo capturado e preso por eles. E como os franceses já estavam descontentes com ele, né? Ele simplesmente destitui ele do cargo. Ele foi preso, ele não está na França. Destitui ele do cargo e assim a gente tem o início de um novo governo, né? A partir daí, a gente vai ter a tomada novamente, né, do governo. Vai substituir a Comuna de Paris. Basicamente, é o único governo que vai existir. Totalmente comandado pelos operários, só que infelizmente ele só dura cerca de 72 dias e é derrubado, principalmente porque se tinha um pensamento, né, da questão da coletivização da terra, ou seja, a terra dividida igualmente para todo mundo. E as pessoas vão temer muito que isso aconteça. Então os franceses vão ter o apoio, inclusive, de outras regiões, de outros países, para derrubar o sistema de governo que vai ser implantado naquele momento. Eles vão poder implantar esse sistema de governo, talvez dessa tomada, principalmente porque a Guarda Nacional, que é como se fosse o exército francês, vai estar apoiando, né, o movimento socialista para essa tomada de poder, como a gente pode ver aí na imagem, né, muitas pessoas fardadas, né, que são justamente representantes aí da Guarda Nacional. E algumas coisas, né, que eles queriam, principalmente, aliás, que eles vão implantar nesse pequeno período de governo, né? A abolição do trabalho noturno, sistema de educação gratuito para todo mundo, certo? A desapropriação de casas que não estavam sendo utilizadas, né? Que eram dadas para pessoas que não tinham moradia. Fábricas fechadas também começaram a ser reabertas, né? E implantar o sistema de cooperativas nelas, para que tivesse emprego para o maior número de gente possível, né? Também foi revogada a pena de morte na França durante o pequeno período de governo operário, né? E também foi decretada a redução da jornada de trabalho. Mas como falei para vocês, foi um governo que durou bastante, bem pouco, porque as pessoas se sentiam ameaçadas por um sistema político tão diferente, não só político como econômico também, né? E aí nós temos instaurado depois disso a Terceira República Francesa. Sobre essa questão dessas revoltas burguesas, desses processos de modificações da Europa no século XIX, nós ainda vamos falar mais um pouco sobre isso no próximo vídeo.